do Press Especial. No programa de hoje vamos para o quarto volume de Arqueiro Verde, com o Benjamin Percy como roteirista, e parece que aos poucos ele está conseguindo me agradar. Aqui a gente tem as edições 18 a 25 do Green Arrow, fechando o primeiro ano do personagem, né, no Renascimento, que é a revista quinzenal, lá nos Estados Unidos. Vários desenhistas que trazem arte desde uma arte mais cartunesca do Otto Smith, que é a última história, a edição 25, como uma arte um pouquinho mais realista. Talvez não sei se eu diria realista, mas pelo menos em comparação com o Otto Smith, que é do Juan Ferreira, que eu achei bem legal por causa dessa colorização, na verdade. Meio com lápis de cor, meio com giz de cera. Uma ambiência interessante. Essas 7 edições que a gente tem aqui nesse encadernado vão ter... São 2 arcos e mais um spin-off. Um spin-off não, mais um one-shot que funciona mais, na verdade, como uma conclusão desse segundo arco. Vamos lá. O que eu gostei da revista? O primeiro arco, que a gente tem as edições 18, 19 e 20, chama O Retorno de Roy Harper. É, claro, o retorno do Arqueiro Vermelho, do Arsenal. A história que o Percy conta se passa em 2 linhas narrativas, em 2 linhas temporais, na verdade, que tem altos e baixos. É a história que eu mais gostei. Eu acho que a que eu mais gostei desde o Renascimento. E nesse arco do Roy Harper, ele foi um pouco mais interessante. Por quê? No presente, o Roy Harper, ele, né, aqui com a alcunha de Arsenal, ele volta para ajudar a reserva indígena de Spokane. A tribo que vive nessa reserva, ela está fazendo uma manifestação contra a instalação de um duto de petróleo, um duto de óleo diesel, nas suas terras. E aí você tem o poder econômico capitalista de Seattle, alguns empresários querendo que esse duto saia. Você tem alguns policiais que fazem bem aquele estilo Bolsonaro que a gente tem aqui no Brasil, que também está apoiando isso com violência e tal. Inclusive, o policial, que é esse cara aqui, é o xerife da cidade, ele se alia a um grupo de fanáticos supremacistas de direita, que são os cães de guerra. A gente só sabe que eles estão trabalhando para tentar eliminar todos os indígenas. E quem conta pra gente, na verdade, é o Arqueiro Verde, que esse grupo, ele é bastante... Ele se inspira num personagem, num herói, tem na série do Arrow. Nos quadrinhos, ele apareceu mais nos anos 80, mas aqui no Renascimento, ou nos Novos 52, ele teve umas participações bem pontuais. É um super-herói, é um herói sem poder, mais para um vigilante sem poder, completamente agressivo e violento. Só que, pelo menos, ele não se mostra racista e genocida, o que esse grupo acaba sendo. Bem, enfim. E a história vai se desenvolver com o Arqueiro Verde, o grupo dele, e o Roy Harper, tentando resolver essa situação com o duto de petróleo passando no meio da reserva. No meio dessa... Em paralelo a isso, a gente tem uma relação de bastante atrito entre o Roy e o Oliver Queen. Em paralelo, mostra o passado do encontro, o primeiro encontro do Roy Harper com o Arqueiro Verde, o desenvolvimento da relação deles, até que eles finalmente se separam. O início da história, na verdade, é a história que se passa no presente contra esse avanço do empresariado e dessa destruição da reserva indígena, ela é legal. Eu achei bem interessante como o Benjamin Percy trabalha essas relações com essa
com essa reserva indígena, com essa tribo que vive em constante atrito com os brancos da cidade grande de Seattle, que estão sempre querendo crescer para cima dessa população que é extremamente tratada com racismo e com segregação. Mas a parte do passado que mostra como que foi o relacionamento do Roy Harper com o Oliver Queen, ela é bem fraquinha. A primeiro encontro deles faz um paralelo, remete diretamente ao Jason Todd e o Batman. No caso, o Roy é um carinha que mora no shopping e pratica alguns assaltos, inclusive ele assalta o Arqueiro Verde. O Arqueiro Verde vai atrás da sua carteira e ele acaba adotando o Roy como o parceiro mirim. Igualzinho, a mesma ideia do Jason Todd, né, o Robin, o segundo Robin e o Batman. Mas é uma relação bem, bem tosca e que você vê que ele quer fazer uma referência ao Batman, mas não funciona. Depois a gente tem todo o desenvolvimento deles enfrentando o Conde Vertigo. Depois aquela clássica fase onde o Roy ele tá se drogando com heroína, se passou nos anos 70, e agora o Benjamin Percy quer fazer uma referência, mas ele tenta fazer aquela referência como vem fazendo desde o início do seu trabalho no Arqueiro Verde, que é uma tratar temas complexos numa tentativa de censura livre, então ela acaba sendo bastante superficial e boba. Então, assim, nessas três edições, eu ficaria só com a parte do presente, que é um desenvolvimento bem legal, e trabalha com o passado do Roy Harper antes do Arqueiro Verde, que também é mostrado aqui, e é uma parte interessante que faz bem para a trama. Faz sentido organicamente a trama do presente, que é o Roy Harper, no fim, ele é um órfão que foi cuidado por essa tribo indígena nas imediações de Seattle. Então, ele aprendeu a usar o arco dele no através de um chefe indígena e tal. Essa parte é bem legal e tem tudo a ver com o desenvolvimento que o próprio Pierce vai dar no decorrer da história, inclusive com a morte do padrasto indígena do Roy Harper. Ele vai se resolver aqui nessa edição. E acho que vale falar que esse debate eu acho interessante, ele é extremamente atual, e é bom lembrar alguns paralelos com o Brasil bastante recentes, como alguns avanços da bancada ruralista em leis que favorecem o grande latifúndio e diminui cada vez mais as áreas de proteção indígena que existem no Brasil, áreas de proteção natural que existem no Brasil e que vão sendo tomadas, seja por grilagem, seja por interesses econômicos. Um evento recente que eu acho que é bom lembrar, que nem todo mundo deve ter acompanhado, foi permitido que 85% de uma área de proteção quilombola é transformada em área de interesse econômico para uma empresa do Sarney. Isso aconteceu, né, isso é na área de Goiás, né, no estado de Goiás. Isso aconteceu ao longo do mês de maio e pouca coisa se mostrou na televisão, nos jornais, na internet. Então é bom a gente ficar atento a isso. E são questões políticas interessantes e que no fim o Arqueiro Verde vai tratar, porque assim como o brasileiro tem certo preconceito com as várias tribos indígenas que vivem em aldeias ou vivem em cidades próximas no nosso país, os Estados Unidos também é marcado por uma grande segregação étnica com os seus próprios indígenas. Então
é um tema bastante relevante que eu acho que vale a pena levantar. O segundo arco chama Ascensão de Star City. E aqui a gente tem o Arqueiro Verde voltando para Seattle. Ele finalmente encarando um ataque sumário do Nono Círculo, que é um grupo terrorista e criminoso que vem acabando com a vida pouco a pouco do Oliver Queen. Esse grupo ele coloca finalmente os planos em ação entre os principais membros do grupo, que eles vão ser compostos por cinco pessoas. O Broderick, que é o cara que era braço direito do Oliver na empresa, nas indústrias Queen, e agora puxou o tapete dele e é o chefe, o diretor da indústria. E o que eles chamam de quatro cavaleiros do Apocalipse, uma coisa bem batida, que o Benjamin Percy quer tentar fazer uma referência sobrenatural que não sei se rola muito bem. Mas enfim, nessas outras quatro pontos da estrela, a gente tem a Jade, o Tijolo, um outro carinha chamado Fires, que ele já enfrentou, o Arqueiro Verde já enfrentou aqui no ao longo desse do Renascimento, que é um mercenário e tal, e o próprio prefeito da cidade, o prefeito atual. Eles fazem atentados pontuais na cidade, que vão fazer esse desenho, esse pentagrama, essa estrela, na verdade, cinco pontas. No centro da estrela, a gente tem as indústrias Queen. E numa pesquisa da Canário Negro, a gente descobre que a cidade de Seattle foi construída obedecendo às linhas-lei, que é aquelas linhas energéticas muito utilizadas no esoterismo. Não fica muito claro o que que esse grupo quer, mas basicamente, provavelmente, é retirar a energia dessas linhas para proveito próprio. E aí o prefeito ele vem com tudo, todo um discurso que a gente está cansado de escutar e é completamente mentiroso sobre a meritocracia. As pessoas que mais se esforçam, elas vão enriquecer e vão ascender socialmente. E quem não ascendeu socialmente é porque não tentou o suficiente, ou é preguiçoso, ou desistiu. Mas esse discurso meritocrático, ele serve para esconder, na verdade, uma certa política de massacre social que o prefeito vai implementar muito bem. Na verdade, dos cinco personagens, das cinco pontas da estrela, acho que o prefeito é o que mais consegue desenvolver o plano. E esse massacre social vai ocorrer uma ascensão da classe mais rica e uma queda vertiginosa da classe mais pobre, separando socialmente a cidade em duas, ou na verdade em uma casta muito pequena e poderosa, e uma casta muito numerosa, mas extremamente miserável. O Benjamin Percy vai trabalhar essas questões sociais de uma forma bastante interessante, bastante atual, simplesmente trazendo esse discurso extremamente massacrante para a população. Eu gostei. No arco seguinte, aí a história termina com o Oliver Queen se entregando. Ele tinha sido dado como morto, mas ele acaba vendo que é melhor ele se entregar. E aí a edição seguinte, a edição que fecha o encadernado, funcionando quase como essa conclusão da história, a gente tem a história do Arqueiro Verde, do Oliver Queen se envolvendo, tentando se defender, e uma briga do discurso político, né, da narrativa verdadeira, pseudo-verdadeira, onde a gente tem aqui o prefeito falando sobre como a cidade, potencial de melhoria da cidade, a cidade do amanhã e blá blá blá, e aqui a repórter que acabou se transformando em amiga do Oliver, ou amiga do Arqueiro Verde, falando de todos os problemas sociais que o prefeito vem implementando e vem trazendo para a cidade. Eu achei legal tanto esse discurso político do Arqueiro Verde nessa
nessas edições, nesse quarto encadernado, quanto a narrativa, a própria história, ela se desenvolve de uma forma bem, bem interessante. A gente tem uma relação de senso de urgência com ação, e esse discurso permeando toda a história de uma forma bem natural e bem, bem orgânica a trama. Isso ajuda bastante a você se importar com o que está acontecendo. O Arqueiro Verde, volume 4, do Benjamin Percy, é uma leitura bem interessante que está tendo um crescendo bem legal para o personagem aqui no Renascimento, que eu não tinha gostado do início. Eu sei que o Benjamin Percy ainda fica até a edição número 39, se não me engano, norte-americana. Não sei se ele continua depois disso, mas até 39, que dá mais dois arcos, dois ou três arcos, pelo menos, ou seja, dois ou três encadernados aqui no Brasil, ainda desenvolvendo essa história. Tenho esperança, espero, quero que eu seja. Que essa história seja bem legal até o final. Então, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto lá no Facebook e comentem o que vocês acham do Arqueiro Verde e dessa fase do Benjamin Percy à frente, né, da fase do Renascimento. A gente conversa nos comentários e até mais e bons quadrinhos.